Fala, amigos e seguidores, aqui é Xavier da X-Frio Ar-Condicionado, trazendo aqui mais uma dica para vocês. Veja só, estou aqui no ambiente aqui do cliente, né? Esse espaço aqui, mais ou menos tem o que? Vou dizer a você, 4 por 3,5. Esse equipamento aqui 18 mil. Se eu estou aqui dentro desse ambiente, o equipamento está bem dizer quase 9 mil, 8 mil BTUs. Veja só o procedimento aqui, ó. Veja, eu estou aqui, ó. A condensadora dele fica aqui, ó. Não tem troca de calor. Aí, o que acontece? O vento quente aqui, ó, o vento joga e retorna de novo para lá, fica assim, ó. Aí a máquina não tem um rendimento bom, não tem rendimento bom. Ao que aconselho aqui, botar um exaustor aqui de saída e o outro aqui de entrada. Aí sim vai ter um equipamento aqui de 18 mil BTUs. Do jeito que ele está aqui, o bichinho está trabalhando forçado. Entendeu, gente? Tô passando essa dica aqui, vou passar aqui para o cliente aqui para ver o que ele vai fazer. Entendeu? Mas a situação aqui está bem complicada aqui para esse ar-condicionado. Beleza? Fala, amigos, eu aqui de volta. Eu relatei o cliente, né, que tem que fazer colocar o exaustor para ter aquela troca de calor, entendeu? Trabalhar nos conformes, né? Aqui a gente fez a higienização, né? Aqui, ó. Vamos pro lado de cá. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui a gente já ateou, ó. Tá vendo? Ó. Entendeu? Já ateou. A gente explicou a ele para colocar o exaustor ali, né? De saída e o de entrada aqui, ó. Entendeu? Ó, já tá bem limpinho aqui agora, né? E aqui, ó. Ó. Ó, tá vendo? Tava todo imundo, ó. Agora tá limpinho, tá vendo, gente? Aí e outra, conforme ele trabalhar assim sem circulação, né? Sem ter aquela troca de calor atmosférica, o que aconteceu? O coxinho aqui do compressor já era. Aí tá batendo aqui ferro com ferro, bicho. É uma zoada tremenda. Aí vai ter, falei com ele que vai ter que botar os calços aqui, né? Abrir a condensadora e colocar os coxinhos aqui, entendeu? Na máquina. Mas de antemão a máquina já está toda limpa e higienizada, bicho. Vamos embora. Se vir ser assim, vem com as frio.